Amigos dos Sons da Praia, tô aqui com essa dupla maravilhosa de Caraguatatuba, que fez uma música aí pra galera de Caraguá. Eu tô aqui com Tati e Vitor. Fala galera, beleza? É isso aí galera, eu queria que vocês contassem um pouquinho da história de vocês aí na música. Como tudo começou? Bora lá. Vai lá, fala aí. A gente começou com um projeto da Setur chamado Sinfonia Beira Mar. Um amigo nosso em comum colocou a gente para poder se apresentar. Nós fizemos várias apresentações em Massaguaçu, na Martins Sá, na Prainha. E a gente apresentava meio que pé na areia para as pessoas. Foi um trabalho super legal, super divertido. Então a gente, onde tudo começou. Depois a gente começou a tocar nos barzinhos e aí a gente está até hoje. Já com CD gravado, com músicas autorais. Legal, bacana. Vocês já têm umas músicas autorais aí que já, inclusive, já fizeram música pra Caraguatatuba, tá? A música aí chama Um Pedacinho do Céu. E a cidade não para, turistas e caiçaras e os filhos de coração, que aqui não nasceu, mas te escolheu. Um pedacinho do céu. Um pedacinho do céu na beira do mar, no lugar do mar. Lindo, lindo! Conta mais um pouquinho da história de vocês, além da música, né? Bom, a gente começou com uma amizade, durante o projeto, durante toda essa trajetória de amizade, a gente começou a namorar e hoje nós somos casados. Somos casados, são basicamente há 7 anos, é isso? Mais ou menos isso. Mais ou menos uns 7 anos casados, a dupla perfeita, tem uma sintonia bacana, são pessoas humildes, são pessoas bacanas aí que eu conheci, inclusive... Fiz uma pequena homenagem aos dois, Nath e Vitor. É uma grande paixão por esses dois aqui. É uma honra estar recebendo vocês dois no canal, né? Primeira vez fazendo entrevista, né? Geralmente eu venho pra assistir. Hoje eu tô um pouquinho nervoso aqui falando com esses dois. As ondas quebram, a brisa cai, o sol se vai, a lua vem. E eu aqui da areia vendo tudo, penso, ainda bem. Que eu estou nesse lugar, ainda bem que eu moro em Caraguá, ainda bem que eu moro em Caraguá. Comecei desde pequena com a música, toda a minha família musical, meu avô, meu pai. O meu avô, ele era do coral do Silvio Santos, ele tinha um trio também que percorria todo o Brasil com apresentações. Então desde muito nova já tive contato, meu avô me ensinou algumas técnicas de canto e tudo mais. Mas eu fui começar mesmo profissionalmente a partir dos 16 anos. Até então era só brincadeira. Então eu ia nos festivais de escola, festivais que tinham alguns lugares que chamavam de bingo beneficente, outras coisas chamavam a gente para lá e cantava. Mas eu comecei sério mesmo a partir dos 16 anos. Foi quando eu montei alguns grupos, algumas bandas, depois dupla, até chegar pra TV. E você, Vitor? Conta pra gente um pouquinho da sua carreira antes de ser Tati, Vitor. Minha carreira começa no século passado. Eu ganhei uma bateria profissional aos 4 anos. Aí eu fiquei na bateria até aos 7 anos. 7 anos eu comecei a estudar piano clássico. Aos 9 eu fui pro violão. Quando eu tinha 11 anos, a gente montou nossa primeira bandinha de garagem e tal. Aos 13 já fazia baile profissional. Aos 16 eu comecei a acompanhar uma dupla sertaneja. Fiquei acompanhando essa dupla até os 28 anos. E aí eu mudei para Caraguá.
eu fiquei alguns anos sem tocar, até que eu resolvi me desfazer de um saxofone que eu tinha em casa, e eu passei na frente da banda musical, da banda municipal, e falei, eu vou vender meu sax aqui. Acabei conhecendo o maestro do Quirino, também conhecido como Bico Doce. Beijo, se o Bico Dudu Doce estiver escutando aí... Aí, cabeção! Aí. E ele chamou eu para tocar na Caraguá Jazz e colocou eu em alguns outros projetos. A gente até gravou umas músicas juntos, eu e o Dudu. E aí ele me colocou na Sinfonia Beira Mar de Contato. Eu não conhecia ela. Foi aí que a gente se conheceu. É, que rolou esse lance entre os dois. E tá aí com a dupla Tati Guta, né? É isso aí. Isso aí. Vocês querem mandar um abraço pra alguém que tá assistindo a gente aí? Quer mandar um beijo pra toda a família, todos os amigos, todo o pessoal que acompanha o nosso trabalho. A gente agradece todo o carinho, todo o reconhecimento aí de vocês. É um trabalho duro aí, hein? Então a gente tá com o nosso trabalho autoral, tem o nosso CD, a gente tá gravando agora outros projetos, bastante novidades aí pra vocês. Agradecer o carinho do Miguel, que está sempre ouvindo a nosso gente, amigo. Sempre acompanhando Sou a gente. Tá aqui, ó. Nosso Miguelito. Amigo do coração mesmo. Agradecer a toda a galera que vê a gente, prestigia nosso trabalho e curte, tem carinho com vocês. Isso aí. Você, Vitão, quer mandar um abraço pra alguém que tá assistindo a gente? Esse pessoal, é o mesmo pessoal que a Tati falou aí. Todo mundo que de uma forma ou de outra tá sempre com a gente, dando uma força. Não jovens, não sucesso para os Sons da Praia. Com certeza. Aí. Muito obrigado, galera. Esse daí é nóis. Esse daí foi Tati e Vitor. Se inscreve no canal, que logo, logo a entrevista vai estar lá no nosso canal. Valeu? Beijão. Muito obrigado. Boa noite a todos aí. Fica com Deus. Tchau. Fica com Deus.